Olá, tudo bom com você? Meu nome é Fernando e bem-vindos ao canal host No vídeo de hoje, eu vou estar ensinando para você como desativar um plugin do WordPress manualmente pelos arquivos na hospedagem da Ycorn. Mas antes, já deixa seu like nesse vídeo e se inscreve no canal para dar para nossos tutoriais. Então, para desativar um plugin do WordPress na sua hospedagem é bem simples. A primeira coisa que a gente precisa fazer é estar acessando o gerenciador de arquivos. Caso você não saiba como fazer isso, basta estar assistindo o tutorial aí na descrição. Então já dentro do de gerenciador de arquivos, a primeira coisa que vamos fazer é ir na pasta onde está o meu plugin instalado. Então vamos acessar a pasta onde está o WordPress desse site. Caso seu WordPress esteja instalado num domínio adicional ou num subdomínio, basta você estar tá acessando a pasta desse domínio adicional ou subdomínio. Porém, aqui no meu caso, o domínio ele está como principal da minha hospedagem. Então para isso eu vou ter que acessar a pasta com o nome de public e underline html. Então basta entrar. Em seguida vai estar todos os meus arquivos do wordpress. Porém eu vou concentrar na pasta de nome wp-content. Então eu vou entrar nessa pasta com esse nome. E na pasta seguinte nós vamos na pasta com o nome de plugins. Então basta entrar. E dentro da pasta de plugins ele vai estar listado todas as pastas com o nome dos plugins que você tem no seu site no meu caso tem apenas dois e eles estão aqui no meu wordpress então tem o elementor e o hello dolly então eu quero desativar o plugin do elementor no meu caso estou acessando o meu painel porém se você não tiver acessando por algum problema no plugin você vai fazer isso desativar o plugin e já conseguir acessar mas aqui eu estou acessando e eu quero desativar o elementor então para fazer isso eu simplesmente vou na pasta do nome do plugin no meu caso aqui é o elementor Vou clicar com o botão direito nele e vou vir na opção Rename. Então eu vou renomear. Com isso você vai simplesmente trocar o um nome. Eu costumo botar traço antigo ou você pode botar traços ativado. Colocar qualquer coisa que já tire o nome apenas de elemento. eu posso fazer isso basta clicar na opção Rename File. Prontinho, então ele renomeou. E agora se eu vim no meu site atualizar a página ele vai constar que o Elementor já não está mais ativo. Então, ele já não está mais marcado e ele não está ativo. Então, se o seu site estava tendo algum erro por causa desse plugin desativando, seu site volta a funcionar. Aqui ele informa que o plugin do Elementor foi desativado devido a algum erro. Então, porque a gente renomeou, ele foi desativado. Porém, isso quer dizer que ele vai funcionar corretamente o seu site se esse plugin estava dando algum erro e agora ele foi desativado. Você pode excluir o plugin, fazer o que você desejar, por exemplo, excluir. E ele vai excluir o arquivo. E se você quiser ativar ele novamente, basta renomear, remover a alteração que a gente fez. E só vai deixar apenas o arquivo como já estava antes. Então eu vou clicar. E ele volta ao normal, então basta clicar em ativar. Prontinho, agora o plugin já foi ativado corretamente. Então é isso. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal para não perder nenhuma atualização. Nos vemos no próximo vídeo. Tchau!